ver se tá ligado. Deixa eu ver. Tá ligado. Buenas tardes, galera. Tem que ir numa farmacinha, num posto de gasolina que tem aqui próximo. E aí vou levar vocês comigo. Domingão, o tempo deu uma melhorada, porque ontem foi chuva. E vamos embora. Troquei o platô, a tampa do magneto, perdão, que estava empenada. Acho que ficou boa. Dei uma testada, deu tudo certo. E agora estou arriscando o pelego aqui. Vou fazer uma mais longa. E vamos ver o que está. O barulhinho ficou certo agora. Não está mais aquele barulho de ferro com ferro que estava dele balançando ali no platô. Platô, estou com o platô na cabeça, caramba. Que é a tampa do magneto. Geladinha ainda, acabei de ligar. Ela dá umas embrulhadinhas. Fechada a farmácia, sacanagem, mano. Vou ter que ir mais longe. Bom,
já aproveito para comprar pão, ao menos. Fiz uma farmacinha mais longe. Galerinha, daqui a pouco eu ligo de novo e aí vamos seguir o passeio. Já fiz as comprinhas aqui na padaria e agora vou atrás da farmácia. Nem era pra ser tão grande a banda. Mas como não achei farmácia aberta, eu vou lá na avenida. E tomara que ela não me deixe na rua, porque eu vou longe. Avenida aqui, que eles metem o carro inteiro, cara. Não dá pra entender, acho que é medo da lomba. Ah, gente, com um bandão, eu nem tinha programado ir tão longe, mas tem que comprar ali na farmácia o remédio, então bora achar uma aberta, né? Não adianta, né? Eu vou seguir sem frenagem de emergência.
Ainda vou botar esse freio a disco na frente. Tô ainda em projeto, em passo. Saiu uma graninha boa também, né? Então, porque ela sem o freio a disco na frente não consegue parar. Não tá ruim meu freio, é que o motor tá puxando muito. Tá, galerinha? Daqui a pouquinho a gente pega o retorno. Então, gente, já consegui comprar o remédio aqui na farmácia. E agora, voltar pra casa dessa distância bem maior que eu tinha calculado. Vamos embora. Limpa, não tá fedendo.
ultrapassando bem, rendendo legal, tá? Sucesso com você. Tudo certo. Obrigado, curte aí, se inscreve, é nóis!